hoje trago-vos a minha TBR para o mês de novembro. Nos últimos dois meses eu não criei uma TBR para cumprir, porque sentia que não faria sentido, até porque sentia que não estava com grande tempo para a leitura e também não queria estar a exigir demais nas leituras que eu poderia vir a realizar. Agora, no mês de novembro, como já estabilizei também aqui a rotina que eu tenho, acho que faz sentido criar uma TBR para o mês de novembro. Então, no mês de novembro eu pretendo ver Walter Ugmai e as doenças do Brasil. Sei que este livro fala-nos de os descobrimentos do Brasil e a forma como nós, portugueses, povoámos o Brasil. E o livro é muito baseado à base do realismo mágico. E eu sei que eu não costumo gostar muito dessa vertente, mas já tenho lido outros livros do autor e geralmente costumo compreender a história e gostar da forma como Walter Ugmai escreve. Já iniciei a leitura deste livro. As personagens deste livro têm nomes um pouco estranhos que às vezes até nos fazem confusão de ler. A nossa personagem principal é o Anra. E quando nós estamos a falar da honra, do honra, aquilo quase que nos remete para a palavra em si do que propriamente para a personagem. E isso também já me está a fazer aqui um bocado de confusão de leitura. Mas como ainda vou muito no início do livro, ainda não consigo ter uma opinião da leitura em si e daquilo que será esta experiência da leitura. Depois também pretendo ver a continuação do livro O Tempo Entre Costuras e então pretendo ver aqui o Cira. Não é a sinopse deste livro, pretendo aqui descobrir também o que é que a Cira irá mais viver e quais serão as aventuras desta personagem que me acompanhou em outubro. E estou curiosa e perceber se este livro irá me fazer gostar ainda mais da história que Maria Duenhas pretende contar. Os outros três livros que eu trouxe aqui para a minha TBR são livros que eu já tenho aqui nas estantes há algum tempito. Dois deles já referentes ao mês de junho, um deles comprado na Feira do Livro do Porto e tenho que começar também a fazer as leituras desses livros que já tenho cá na estante e desprender-me um bocado de estar sempre a comprar livros e não dar seguimento às leituras que eu pretendo realizar com os livros que eu já tinha adquirido. Um deles, então, é 1984. Eu sei que isto é uma distopia e, apesar de eu não saber qual é o foco do livro em si, tenho muita curiosidade com este livro. Eu já li do autor o Triunfo dos Porcos e tinha gostado imenso do livro. E agora pretendo realizar, então, 1984, que já está aqui nas estantes desde junho, à espera de ser lido e que eu fui adiando a leitura, mas acho que não passa agora do mês de novembro e eu irei ler este livro e depois também trarei aqui a opinião para o canal. Outro dos livros que eu já tenho aqui nas estantes também já desde junho, ou talvez antes, é o livro A Noiva do Tradutor, de João Reis. Já tenho este livro aqui há algum tempo, tenho ouvido boas opiniões em relação a este livro e na altura adquiri-o numa promoção da UK dos 100%, em que eu comprava este livro e depois davam os 100% do valor do livro em cartão para que eu pudesse proceder a outra compra. Na altura decidi escolher este livro, é um autor que eu não conheço nada, não sei como é que é a escrita do autor, ouço boas opiniões em relação ao livro e em relação ao autor. Eu pretendo realizar esta leitura agora em novembro e descobri também assim a escrita do João Reis. Outro dos livros que eu pretendo realizar a sua leitura agora no mês de novembro é o livro A Balada do Medo, de Norberto Moraes. Eu comprei este livro na Feira do Livro do Porto. Na altura encontrei este livro lá nas caixinhas dos 7,5€ e decidi comprar este livro. Eu já, do autor, já li O Pecado de Porto Negro e gostei imenso do livro. Estou com grandes expectativas em relação à leitura deste livro. Sei que não é um livro que tenha o mesmo impacto para nós leitores como teve O Pecado de Porto Negro, mas mesmo assim eu pretendo ler este livro do autor e descobrir mais acerca da escrita de Norberto Moraes, que tanto me fascinou com O Pecado de Porto Negro. Para além disto, pretendo continuar com a leitura da coleção que eu ando a fazer do Naruto e ler os outros livros, os outros mangás desta história. Cá em casa já tenho o 5º e o 6º livro desta história. Entretanto, está a caminho daqui de casa mais alguns livros do Kishimoto que nos contam esta história do Naruto. Eu esta parte da história já a conheço, já sei como é que ela é, porque eu já
já vi o mangá desta parte do clássico, estou neste momento a ver o Shippuden e sei que já sei o que é que irá acontecer nestas páginas destes mangás. Contudo, isso não tem sido para mim um problema, porque eu continuo a ler de forma motivada e muito rápida também aqui esta história de Naruto, e até acho que para mim faz muito mais sentido esta história no mangá do que propriamente no anime, porque acho que o anime é tão pausado e uma luta no anime quase que corre 5 ou 6 episódios e aqui corre um capítulo, quanto muito dois, e acho que é muito mais rápido. E as partes das lutas, como era aquilo que eu achava muito mais muito menos motivante de ver no anime, aqui acontecem de forma tão rápida que para mim fazem todo o sentido e eu sinto-me muito motivada a ler estes livros, porque sinto que tenho uma vibe muito mais rápida e muito mais coerente aqui nos livros. É esta a minha TBR para o mês de novembro. Não é muito exigente, mas acho que irei conseguir concluir todas as leituras no mês de novembro. Não irei transitar nada para o mês de dezembro e tenho muitas expectativas com todos os livros que eu coloquei aqui no mês de novembro. Algum receio com o livro do Walter Ugumai pela questão do realismo mágico, que nem sempre funciona comigo, mas mesmo assim, muito expectante com todas as leituras. Digam-me aqui na caixa de comentários se já leram algum destes livros, se fazem questões de o ver, deixem ficar tudo aqui na caixa de comentários. Não se esqueçam de deixar ficar um like no conteúdo deste vídeo e subscrever o canal. E quanto a nós, encontramos no próximo vídeo. Até lá, boas leituras, tchau!